Oba, chegou a hora de dormir. E nada melhor que dormir ouvindo uma historinha bem divertida ao som da panela de pressão. Pegue sua coberta preferida, seu travesseiro e já pode ir deitando. Feche os olhinhos, respire tranquilamente e ouça esta linda história. Era uma vez dois meninos muito bagunceiros. Um se chamava Laís e o outro se chamava Lucas. Laís e Lucas estressavam a mãe deles todos os dias à noite. Um certo dia, a mãe deles ficou tão irritada, mas tão irritada, que chamou o lobo mau para pegá-los. O lobo mau foi e respondeu para a mãe das crianças deste jeito: "Você está doida? Eu não quero essas crianças. Elas são muito bagunceiras." Então, a mamãe teve uma grande ideia. Ela resolveu contar historinha para as crianças dormir. Só que quando a mamãe contava historinha para eles, estando perto deles, o que eles faziam? Eles ficavam tão felizes que eles não dormiam. A euforia era muita. Então a mamãe teve uma grande ideia: gravar as historinhas em tela preta e colocar para eles ouvirem. Assim, eles iam ouvir a voz da mamãe, mas não ia ter nada para chamar a atenção deles. E eles iriam pegar no sono e dormir devagarinho. Depois que a mamãe fez isso, as crianças começaram a ter um sono leve e tranquilo e acordar no outro dia muito mais dispostas. E esta foi a nossa história ao som da panela de pressão.